pra você já preparar. O que o olho não vi, que ninguém jamais contou, e a mente agora jamais imaginou. E é uma felicidade maior, nem prazer que possa te se comparar. Ao botar no rosto de Jesus e receber aquele abraço, você já parou para pensar que só tão perto acredito? É hora de se preparar, que sua vida santificar. Jesus está voltando. E aí, desde embaixo, viu aí, vai viver o momento. Mas tem na sua história. E os anjos lá no céu estão preparados. Vamos pra cantar nossa vitória. E quem vai lá agora? Então pega na mão de alguém e diga assim: parabéns porque você veio nesse mundo hoje.